Opa! Tudo bom? Boa tarde, tudo jóia. Quem é você? Eu sou o Petroski. E você? Sou a Nath. Você tá com fome, cara? Acabei de matar todo mundo. Oi, Nath, eu acabei de acender a fogueira ali pra assar dois franguinhos que eu tinha aqui. Ele acompanha. Só vou pegar uma estaca ali pra conseguir assar. Não, então peraí, vamos lá. Tá com fome? Tem um lobo lá. Então, na verdade, eu não tô com muita fome, não. Eu até escutei os lobos, eu saí correndo, me escondi. Foi eu que matei. Acho que eles foram pra cima de você. Vieram pra cima de mim. Tem mais lá, se você quiser. Senão vai estragar toda aquela carne ali. Pode ficar tranquilo, não vou fazer nenhum mal, não. É, a situação tá difícil. Não. Eu nem tenho mais o que ser roubado, porque já me roubaram. É, então bem-vindo ao clube. Só eu já fui 6 vezes, desde quando cheguei nesse lugar. Quer que eu fio pra Não, eu tenho aqui, obrigado. Tá, peraí. Vou fazer o seguinte, vou deixar as minhas carnes ali e vou pegar mais uma, tá? Ah, ok. Aí, tá, eu vou assando elas aqui pra você. É, tá comprando. Essa saco de dormir é seu? É meu. Esse bujão de gás também. Eu achei que eu ia conseguir colocar a panela, mas não consegui. Vou pegar mais lá, tá? Tem abóbora aqui também. Ok, ok. Deixa eu lá pegar mais. Já volto. Você é da onde? Ah, Nath, eu tô vindo de Varsóvia, da Polônia. Tem 6 meses já que eu tô em busca do meu irmão. Ele veio pra uma missão aqui pro lado de Topolim. Tá, como é o nome dele? E... Nossa, eu levei um pouco ali. Eu tô todo dolorido. Calma aí, deixa eu ver se tomou mais um remédio aqui. Pode falar. É, Sargento Treves, ele era conhecido. Agora, até onde eu tinha notícia, ele estava em uma missão ali próximo a Topolim. Só que eu fui para lá e encontrei uma galera hospedada. Encontrei não, né? Eu vi que tinha gente hospedada numa delegacia ali, fazendo de casa, de base. Mas eu não consegui contato com ninguém. E nesse meio termo de ficar lá esperando, ver se eu conseguia falar com alguém ali de Topolim, eu fui assaltado 2 vezes. Então eu meio que desisti de ficar naquela cidade. Você lembra como é que era as roupas dos assaltantes? Um tava todo de verde, parecia até uma roupa militar, era uma jaqueta verde, aquele capacete verde de soldado, um óculos escuro, calça verde. O outro não estava vestido como militar, ele estava acho que com uma jaqueta branca, um chapéu de cowboy, óculos escuros também, e o terceiro eu não tô lembrado. Então você tá andando sozinho por aí, tá que nem eu. Sim, exatamente. Tá, é, verdade. Mas é que eu até gosto de andar só, mas tá complicado mesmo. Esses dias eu fui passar toda quase perto da minha casa. Eu fechei um lugarzinho pra mim aqui no vilarejo. A sorte que eu não tinha indicado que eu tava entrando pra casa, senão o cara tinha, sei lá, nossa, minha casa. Eu tinha conseguido uns pregos, já tinha conseguido uma barraca, já tinha conseguido um cadeado. Na hora que eu ia me alojar também me roubaram tudo.
Ah, que merda, é tão cara, complicado achar as coisas, e quando você acha. E o pior não é isso, não. O pior é que você encontra as pessoas ruins, as bandidas, né? Uhum. E encontra as pessoas boas que também te assaltam dizendo que não é por mal, não é pessoal, é porque é a lei do mais forte, é porque você tá sozinho. Ah, então, resumindo, não existe mais pessoas boas, né? Você é daqui de Nadibar mesmo? Não, eu não sou daqui de Espanha. Sou de Livônia. Vim pra cá fazer um estudo. E acabei que não consegui voltar. Trancaram todas as fronteiras, não consigo ver meus pais, saber como é que estão as coisas por lá. Nossa. Aí eu acabei, esse lugar aqui só tem mato, né? Alojei numa casinha, mas sim, aí o negócio tava começando a ficar rodeado de urso lá, e aí eu falei, não, filho, nossa. E aí eu olhei o mapa, né, porque algumas cidades tem aquele mapa do estado, né? E aí eu vi que é uma cidade sim. Que não tinha era nada, então talvez eu conseguiria alguma informação, né, talvez ia passar muito viajante por aqui. De repente passar alguma informação de como tá as coisas fora daqui. Sim. Você tinha alguma forma de extrair o pessoal? Eu acho que pra sair da região aqui tá difícil agora. Aqui tem a turma do Miguel ali, os irmãos. Eles fecharam uma área mais de Angu ali. Tá acontecendo muita confusão. E aí, parece que tá legal no rádio. Eu vi uma transmissão, que ia ter uma transmissão geral às 8h30, mais ou menos. Deixa eu dar uma olhada. Tá confusão por ali. Aí os meninos são um pouco mais fechados, aparentemente. É muito complicado as coisas hoje em dia. Olha, na verdade eu não vou desistir da procura do meu irmão. Eu preciso me alojar em algum lugar agora. O que eu tinha pra me alojar eu já fui roubado, então eu não tenho como armar minha barraca e ficar sem segurança. Eu preciso no mínimo achar uma corrente, um cadeado, alguma coisa. Deixa eu ligar o rádio pra ver se tem alguma transmissão. Infelizmente não tenho um cadeado, nem. Acho que prego, se eu tiver, eu devo ter um 7 mais ou menos. Acho que daria pra fechar nada, né? Ah, eu agradeço. Tranquilo. Só que eu tô comigo aqui. Até lá no minha casinha. Sabe o que você pode fazer? Não sei. Ou você vê com o Miguel. Se de repente ou com os meninos ali, se eles precisam de alguma coisa que você tem, você possa. Não sei. Fazer algum tipo de negociação com eles, que eles podem te ajudar. É uma boa ideia. De jeito nenhum. Já tá tudo assado aqui, tá, Nath? Não, pode pegar pra você. Eu vou deixar algumas aqui em cima, não sei. Ali em cima, se a gente vai passar por aqui. Vai.
praticamente. Eu não tenho nem espaço mais pra levar. Não queria me desfazer de. Não queria me desfazer do meu saco de dormir. Não, se desfaz não. Vai ali no centro, vi, ó. Vê com os meninos, vê se eles podem te ajudar. Conta sua história, fala o que aconteceu ali. Então, por mim, eu tô ouvindo, tô vendo alguém. Não vi. Oxi. Tá ouvindo isso? Sim, tô sim. Ai, meu. Vou começar de novo isso aqui. Vou sair daqui correndo. Eu vou dar uma olhada lá na frente. Aham, não me deixa aqui sozinha, não. Por favor. Última vez que aconteceu um negócio por aqui. Tipo, olha lá, viu? Pareceu uns negócio, um rato morto. Depois um coelho. Aí, ó, tá abrindo a porta. Tô aqui, escutando. Quem é que tá ali? Tô escutando. Ai, que susto, Hermanos. Nossa, que susto. Oh, sei eu, que estás assustada, irmã. Calma, tem pessoa que nós um negociante, hein? Ah, nossa, que susto! Ah, uma fogueira boa, hein? Quer uma carne aí? Fica à vontade. Desculpa os barulhos, eu acabei tropeçando naquela merda de. Nossa, que. Aquela improvisadora que param ali na barraca, sabe? Vocês me dão uma licença, só me puxar, vou pegar mais lenha. Só um segundo. Tá servido? Fica à vontade. Ah, tem um lobo ali, ó. Até que... Não, eu não tô aí perdido, não. Não, se você tá muito servido. Bem encontrado. Não, você tá comendo servido? Não, o que é isso aí? Bife de lobo. Tá fim? Fiquei tão assustado que eu fiquei meio... Não, fica de graça pra você. Graça, ouro, mano. Claro que eu quero, Joker. Não, graça, eu quero. Calma aí, você é negociante? Você não quer... Bom saber. Eu tô com dó do rapaz ali. Você acredita que ele foi assaltado? Ele tava com uns preguinhos, um cadeado pra fechar a casinha dele. E ele tava lá em Topolim procurando o irmão dele. E aí assaltaram ele, levaram tudo. Não tem lugar pra fechar nada. Topolim? É. O negócio tá feio por ali. Não é o é Petrópolis, né? Tô contando pra ele aqui. Como é nos indivíduos? O que vestiam? Opa. Um três. Um tava com uma roupa totalmente militar, uma jaqueta verde, uma calça verde, um óculos escuro e um chapéu de soldado, um capacete de soldado. O outro tava com uma jaqueta branca e um chapéu de cowboy. E o terceiro, infelizmente, eu não lembro. Perdeu tudo, ele ia ficar aqui, coitado. Ia fechar, perdeu os preguinhos, o cadeado. Eu falei que eu tenho 7 pregos lá pra ir lá em casa. Até trago pra você. É, tá tão difícil achar isso. Parece que esse é o dia de sorte, mano. Sui é o maior negociante de. Cara, a gente fazer um negocinho. Maravilha. Você aceita? Eu acho ótimo. Eu dou esses bife aí em troca pra poder ajudar, não sei, ter alguma coisa pra ajudar ele. Pedia carne de cachorro, não, pra mim, não gosto tanto assim, mas. Mas nem tão. Compro desse. O que eu tenho aqui que pode. Falar de que negócio, pode... Que tienes aí pra negociar? Eu tenho uma serra danificada. Eu tenho um machado danificado. Não, é sério, eu tenho um saco preto aqui, ó. Pode botar tudo aí no saco preto. Queres negociar? Eu acho que é tudo que eu tenho aqui. De mais valor. Calma aí que eu acho que eu tenho algumas coisas no meu bolso. Pera aí. Ah,
tarde, mano. Se quiser inteirar pra colocar tudo aqui dentro, aí eu te vejo. Pode ser. Cara, eu nem sei pra que serve isso aqui mesmo. Eu quero ajudar ele, tá? Não quiser fazer negócios à parte, a gente pode falar depois. Não, eu vou ajudar ele. Eu agradeço. Pensando, não é pra fácil, né? Ó, eu não sei pra que serve isso aqui, ó. Mas se puder ver, não sei se resolve. Ah, não, já conheço isso aqui. Pra... pra... Bala comida, sabe? Aquela comida, delícia. Pode pegar daqui um ano que vai ter a mesma coisa. Mas a vácuo, sabe? Deixa eu colocar aqui, ó. Só essa arma aqui, ó. Certo, arma? É, tem essa daí pra ajudar, inteirar pra ajudar ele. Nossa, Nath, obrigado. Pois é, moça. Acho que já ajuda, né? Mais alguma coisa ou isso é tudo? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. Acho que não tem muito, não. Eu tenho uma lanterna velha, se ajudar. Demora que tudo que era aí. Comprou de tudo. Putz, pior que eu não tenho mais nada aqui. Aqui não. Bom, o que está atrás? O que eu gostaria de negociar com essas coisas? Está atrás do dinheiro, da coruna, ou... ela disse pregos? O que é isso? Hermano? Tá dando pra eu te ouvir. Alô, oh, desculpa. Opa. Eu gostaria de uma quantidade mínima de prego que eu conseguisse pelo menos fazer uma estrutura de uma porta e um cadeado pra mim conseguir trancar ela, pra mim conseguir ficar seguro na minha barraca. Posso te aconselhar uma coisa? Eu acho que claro. O ideal é você não ficar andando por aqui com esses itens assim, tá? Não sei. O que você acha de fechar já um lugar pra você? Tem uma casinha aqui que tá desocupada aqui embaixo, temporariamente, até você começar a se estabilizar, entendeu? Depois, quando você conseguir encontrar seu irmão, aí você, não sei, desfaz e vai pra outro lugar. Que é perigoso você ficar andando mesmo com a quantidade mínima de pregos, você viu o que aconteceu com você, né? Não, sim, assim que eu conseguir eu já vou fechar um lugarzinho pra mim, eu preciso de um lugar pra deixar minhas coisas, eu não tenho condição de ficar andando tudo, o tempo todo. O que achas de, então, 40 pregos e um cadeado? Fico muito grato. Me dando uma força também, irmão, eu já passei por necessidades. Tem área a mim? Bom. Não, me roubaram também. Aí lascou, né? Pra fechar. É visual de arame. É, vem então aí. Vê 5 pregos de volta aí. É, eu acho que uns 20 pregos pelo menos dá pra você fechar a parte estrutural, entendeu? Negócio feito, irmão. Muito obrigado, negociante. Muito obrigado mesmo. Mas você também, Nath. Muito obrigado. Não, que isso. Você quer fechar algum lugar aqui perto? Eu ponho você, não sei. Vamos sim, cara. Eu gostaria. Mas cuidado, viu? Que agora os dois não têm armas. Senhorita, tem alguma coisa para se defender? Ah, eu tenho uma besta. Eu tenho uma faca. Qualquer coisa, junte-se aos meninos. Tem uns rapazes aqui em cima. Que eles levantaram, não sei se eles são do bem ainda, não sei se ainda não teve um pacto realmente com eles, só por negócios mesmo, mas não sei qual é a atitude dele. Sim. Vamos lá, vamos passar lá perto, pelo menos talvez você seja mais seguro, tem mais gente lá. Quer dizer, segura sim. Lá no meio, lá no centro mesmo. É. Eu vou até avisar que eles vão estar por aqui, eu acho que provavelmente eles vão querer vir aqui fazer algum tipo de negociação, não sei. E as carnes, você não vai querer levar? Avisa para todos que eu estou por aqui, passando por aqui. Bom, senhorita.
Vou levar então, ela. Até mais, senhores. Oh, até mais. Até mais, obrigado, negociante. Ó, vamos cortar caminho pelo mato pra não ter perigo, tá? Vamos. Vamos que pode que eu vou atrás de você. Muito obrigado, fico em dívida contigo. Ah, ok. Eu sei muito bem o que você passou. E na parte minha que eu não tava com coisa pra fechar a casa pra mim. Ó, vou fazer o seguinte, vou cortar pelo caminho aqui, tá? Tinha uma casinha verde que eu ia fechar aqui embaixo, mas aqui é perigoso. Enquanto vai ficar perigoso, porque pode ter todo tipo de gente pra negociar com o negociante, entendeu? Entendi. Já que eles fecharam ali, que não tem, talvez fica mais seguro pra você. Não sei. Até você encontrar seu irmão, ah, perfeito. Se utilizar pra um lugar, entendeu? Se você tiver achado, de repente ver que aquele lugar não é bom, aí você vai conseguir, pelo menos você vai guardando suas coisas, entendeu? Sim. Será que seria bom eu pedir autorização para a turma que já é daqui da cidade? Eu converso com eles, explico a sua situação. É Petrov, é isso? Isso, Petrovski. Petrovski? Ah, tá. Se você quiser, eu te ajudo já a fechar pra você, porque eu tô com uma corda aqui e eu fechei a minha casinha. A gente já resolve isso. Nossa, eu já tinha esquecido da corda. Eu tô com ela aqui, ó. Ah, valeu. Mesmo se não tivesse, dava pra gente. Eu voltava ali no lobo e eu cortava. Cortava a pele, né? Limpa. É, não, a tripa dele mesmo. Vixe. Dava uma limpada lá. Ai, meu Deus. Cuidado aí. Ó, vou descer mais pra cá, ó. O tiro pareceu vir de baixo, né? Eu veio do centro da cidade. Não, é um pouco mais pra cima ali. Opa, ah, tô vendo uma bandeira ali do pessoal, é. Pessoal, isso. Eles são meio mexicanos, tem uma galera misturada ali, mas tem o padre Mikael. Os meninos são gente fina, tem médico aí, tem dois médicos aqui, o Cocaína, o Granésio. São super gente boa. A gente faz o seguinte, a gente fecha ali, ninguém fechou, tá? A gente já fecha ali pra você, e aí depois a gente vai lá e a gente apresenta pra ele. Vem cá aqui, ó, corta aqui, ó, por aqui. Perfeito. Essa casinha aqui eu ia fechar, hein? Só espero que ninguém tenha fechado. Senão a gente pega uma outra casa. Não, é importante é fechar. É, o bom dela é que ela é o seguinte, ó. Ela fica... infectado aqui. Tem lareira, tem uma cama lá em cima, você vai voltar. Ah, que maravilha. Vamos torcer para que ninguém tenha pego lá. Né? Aí, ó, tá livre, é sua. Ah, que maravilha. Ai, que show. Ela fica perto de uma área militar que tem aqui em cima, de repente você pode ir lá atrás de mochila. Deixa eu fazer os negócios pra você. Pera aí. Já entra lá, viu? Monta suas coisas e a gente vai fechar isso aí já pra você.
tá. Você precisa. Eu tenho um martelinho aqui. Tá com... Pera aí, se tiver muito danificado, espera aí. Tem que cortar uns troncos. Não, vou cortar aqui. Como é que tá o estado do seu martelo? Não, o martelo tá bom. O machado que tá danificado, mas acho que dá. É, vai precisar de tronco. Você tem serrote aí ou serrinha? Tenho serrinha. Consigo pegar um? Consegui pegar dois. Ah, eu vou pegar aqui. Essa daí a gente já corta depois. Vamos levar. Perfeito. Ó, aqui é muito bom, viu, cara? Eu vou falar pra você. Gostei muito. Gostei desse lugarzinho mesmo. Ah, bem afastado, bem, né? Bem afastado. Tem pouco infectado, você já pode perceber. Você não tem o risco de ter um batendo na porta. É verdade. Entendeu? Tem a bica d'água ali no centro, você pode descer. Você tá com o papai? Só que eu falei, onde tá vindo. Ai, meu Deus. Cadê minha pá? Tá na sua mochila, na parte de trás. Ah, é? Ai, meu Deus. Falei, pronto, perdi a pá. Agora presta atenção, vamos lá. Perfeito. Peraí que eu vou pegar, vamos enterrar uns outros. Tá com espaço na mochila aí pra gente. Deixa eu colocar aqui, tá? Eu vou colocar as carnes. Claro, fica à vontade. Depois eu vou pegar esse zumbi aí. Cadê ele? Não, deixa ele pra fora, melhor. Evita de ficar mexendo com o infectado. Pode pegar uma doença e ficar fugindo. Não, cadê a sua ferrinha? Deixa aqui. Faz uma prancha com ela. Madeira. Tá com a prancha aí? Ferrinha? Ai, cadê você? Tem quantas? Tá com a ferrinha boa ainda? Tô. Aqui, ó. Fecha pelo menos só a estrutura, entendeu? Depois guarda esses preguinhos pra você usar depois. Entendeu? Não, perfeito. Se sobrar algum prego, você pode levar, né? Não, que isso. Que isso. Vai por mim. Vamos lá. E aí? Como é que tá? Você pôs o preguinho aí?
Eu vou lá pegar as pranchas. Não, acho que não tá, essa quantidade tá boa. Putz, você tem alicate? Não. Fudeu. Mas a gente vai ter que ir ali nos meninos atrás de alicate, senão você vai ficar preso aí. Eu achei que o alicate era só precisava pra fazer o arame. Esqueci não, desse detalhe. É pra fazer uma movimentação. Guarda esses pregos aí, tá? Guarda, ó, guarda esses pregos, o arame. Se você puder dormir, deixa eu ver com os meninos ali. Guarda com você. Vem com os meninos, eles emprestam o alicate. Tô sem alicate. Tá? Você quer ficar aí ou vai comigo? Tá. Tô com medo, receio. O receio de daqui até ali. Vamos junto. E será que essa madeira? Não, não tem risco não. Madeira ninguém quer roubar. Deixa aí, vem cá. Talvez tenha má sorte. Se você quiser ficar lá, talvez ainda mais seguro, hein? Agora fiquei muito preocupado. Não quer ir lá dormir? 10 minutinhos que eu te acordo. Não, tô tranquilo, valeu. Tem certeza? Ah, você quer ir só, é isso? Não é nem isso. É pra você não ter risco de você ser assaltado no caminho, vem? Perder esses pregos aí com o trabalho pra você pegar. Eu corro, se eu ver alguém, eu corro. É, mas às vezes não dá pra correr, não. Vê se tem alguém aí. Caim, Miguel. O que passa? Sim. Tô aqui na parte de trás. Sim. O que passa? Calma aí, como é que eu vou fazer pra... Onde eu falo com você? Vai lá no portão, rodinha. Tá bom, pode ser. Oi, Renato. Oi, tudo bem, não? Como é que você tá? Quanto tempo? Nossa, faz tempo mesmo. Vem cá, ô. Tô bem, você. Lá. Esse aqui é o Miguel. Entra, por favor, muito bem. Miguel, Petroski. Prazer, Petroski. Deixa eu contar a história triste dele. Sim, deixa eu só fechar aqui. Oi, minha filha, tudo bom? Opa, tudo bem? Vem cá, por favor. Boa tarde. Tá com fome? Vocês estão com fome? Não, peguei louco. Não, obrigada. Ô, Miguel, dá uma ajuda pra gente aqui, ó. Me comovi com a história desse rapaz. Obrigado. Que tava procurando o irmão dele lá em Topolim, quando ele chegou aqui. Sim. Foi assaltado lá em Topolim. Ele ficou lá esperando pra ver se tinha alguém lá na delegacia, mas ninguém apareceu. Aí duas pessoas assaltaram ele e levaram os pregos que ele tinha, as coisas que ele tinha e tudo mais. Aí eu tava com uma arma nas costas, aí o barganhista apareceu lá, o comerciante. Aí ele foi dando as coisas que ele tinha, eu acabei dando a arma pra ajudar ele, ele conseguiu um preguinho e um arame, e eu falei pra ele assim, ó, cara, não é bom você andar com esses pregos por aí não, vamos fechar uma casinha aqui perto, e aí quando você tiver, achar seu irmão, de repente você muda, né? E aí eu queria ver você, aí tem algum alicate. Aí sabe essa casinha verde que tem aqui atrás? Eu falei pra ele que ele podia ficar ali. Só que eu falei que pra ele tentar pra fazer, pra conhecer, né? Sim, oi, velho, Cabrone. Como é seu nome, Cabrone? É, Petroski, amigo, eu sou um polonês. Ah, eu também. Prazer. Prazer, eu sou de Varsóvia. Oi, velho. É da capital. É, minha família toda. Varsóvia, a minha família, infelizmente, foi morta depois dessa contaminação na cidade. A única pessoa que me sobrou foi meu irmão, que estava em missão aqui próximo a Topolim. E já tem mais ou menos uns 6 meses, 8 meses que eu estou em busca dele. É muito difícil, você vem para cá, é muito mato,
É difícil se localizar, é difícil sobreviver, é difícil achar comida. O nome do seu irmão? É Sargento Travis. Travis? Não, não conheço. Tem um aqui que tava servindo também, que é o Mudinho, né, Leri? Isso aqui. É, na verdade, meu irmão já saiu em missão, já tem alguns meses antes da contaminação, e eu não sei nem se ele tá vivo mesmo. Sim, sim. Vai vendo, amigo. Sim. Deixa eu te fazer outra pergunta, cabrão. Como vai estar sempre por aí, por perto? Ou dorme bastante? Como funciona? Não, eu tô sempre por aqui. Algumas vezes eu saio em busca à procura do meu irmão. Posso passar uns 2-3 dias tá fora, mas eu sempre volto. Entendo, sim. Podemos, não sou ladrão, não sou assassino. Sim. Procuro levar minha vidinha. É, acredito que se fosse ladrão não estaria aqui, estaria pendurado numa árvore. Fora, velho. Sim, com certeza. Vai vendo. É, por favor, cabrone, pega um alicate para o rapaz. Muito obrigado. Vou pegar lá pra ele? Pega lá pra ele, tá na parada. E aí, pessoal? Só, aí, quanto tempo? Opa. Boa tarde. Tudo bom? Nath? Opa, oi, Santiago. Aí, tudo bom, Rudy? O irmão Nath, dele serviu o exército. Vai que ele adaptou a divisão, irmão dele. Fala lá com ele. Tá sumido, hein? É, o Sargento Travis. Fala com ele. Quem tá com a tranca? Tá. Fala com ele ali, o Petrone. Ele aqui, ó. Fala com ele que ele vai te explicar, vai falar. Tava muita movimentação de um tiro do lado, tá? Sim, por favor, passem. Fale para Caim o que disse para mim, por favor. Quem é o Caim? Desculpa. É o doutor Caim. Lembra que eu falei que tem dois médicos? Ô Caim. Na verdade, eu sou de Varsóvia, da Polônia. Meu irmão saiu numa missão alguns meses antes da contaminação. Fiquei com dó do cara ali, ó. E como teve uma tragédia com a minha família na Polônia, a única alternativa que eu tive foi sair atrás do meu irmão. A última missão que eu sabia que era aqui perto de Topolim que ele estava. Só que isso já faz uns 6-8 meses e eu tô em busca dele. Ah, muito obrigado. E aí, apareceu o barganista. E aí, a gente negociou algumas coisas com ele. Na verdade, eu não tenho contato com ele já tem uns 7-8 meses. Eu não sei nem se ele tá vivo, pra dizer a verdade. Não sei nem se ele ainda está nessa região. Depois que começou a contaminação. Então, com quem tá muita politicagem? Tô tentando frear o pessoal em algumas atividades, mas o patrão é meio cabeça dura. Eu deixei um bilhete ali na frente esses dias quando eu voltei. Ele disse que quer. Ele disse que quer. Falando como é que tá o norte. Para não viajar, que ele tá com algumas coisas importantes, né? Tem um grupo de tá querendo fechar uma casinha e tal. Inclusive, eu ajudei ele no começo aqui, quando passava. Eu disse que poderia, que era seguro, tá? Sei. Não, aqui nada, abordamos o jeito nos assaltantes. Assaltantes, espiando, essas coisas, damos um trato bem dado. Não, claro que foi. É perfeito, eu faço questão de ajudar vocês também. Vamos entrar ali, porque dá pra escutar. Muito bem, seja bem-vindo à cidade. Se precisar de uma ajuda, pode pedir a um dos homens. Muito obrigado. Tudo bem, pode ser então. Sim, sim. Boa tarde. Certo? Tudo bem. Tá precisando de água, comida, bebida? Há um grupo de pessoal que eles estão estabelecidos lá, né? Lá no hospital. Eles são tranquilos, ok? Se você encontrar algum, eles se intitulam como a resistência. Patrão, é culpa do... Pode ficar tranquilo. Culpa do... Ah, é Maria, velho. Passei lá em Topolim, cara. Achei estranho. Me ajudar. Ah, Bahia, daqui uns dias nada, depois vai ser só abóbora. Abóbora pra cá, abóbora pra lá. Entendo. Depois a gente conversa. Tudo bem. Vamos ajudar o cara.
Depois eu volto aqui pra gente conversar, tá? Perfeito. Desidratou? É o sol. É o sol. Mas não, eu tô com... Consegui, Nath. Ó, meu filho, tem três sementinhas aí, você consegue plantar direitinho, tá bom, meu filho? Aqui, ó. Consigo, de alimento, você obrigado. Tá tranquilo, né? Você tem de boa aí. Sim, sim, Nath já me ajudou, valeu. Ah, tá ótimo. A Nath é gente boa. É, eu vou ajudar ele. Gente, qualquer coisa, estamos juntos aí, viu? Fica com Deus. Ah, é, muito obrigado. Muito leva obrigado. Um tomate também aí, ó. Padre? Cadê o Caim? Oi. Tô aqui. É, tira a sementinha do tomate. A propósito, Nath, a gente recebeu o seu recado, né? Ah, é, a gente entrou no portão. Eu falei assim, eu fui procurar vocês lá na indústria, não achei. Aí eu vi aqui tudo fechado, eu falei, nossa. Aí eu gostei, aí, viu? Caramba. Ficou bem interessante. Legal, sim, com certeza. Bem bonito. Fala se não tá com armas diplomáticas, com armas... Não, tá bonito. Ó, a gente colocou... A capela, é a bandeirinha ali, você viu? A capela pequenininha que tinha lá dentro, olha o tamanho dela, como é que ela falou. Agora a gente tem uma igreja mesmo. Agora o padre tá ministrando, né, padre? Isso, tá, né, ministrando, padre? E dando alimento para todos. É. Amém. Ixi, tem ó, naquele cara ali na frente, sempre vai ter umas abóboras, algumas coisas ali que eu sempre vi. Transmissão. Transmissão? Vamos aí com o rapaz, vamos fechar lá a casa lá. Ah, eu vou lá fechar e já trago o alicate pra você, gente. Muito obrigado. Sim, vai ver. Meu rádio. Olha, a casinha verde ali embaixo, viu? Fala nisso, senhores. Não tem uma transmissão importante hoje? É, então, acho que tá ocorrendo, agora hein? Tá tendo, é agora. Vou ver. Pega o rádio grande, por favor. Quero ouvir. Não, pessoal, gente boa. Aí o pessoal ainda tá falando mal dele, sabia? Inventando história. Nossa, sério? É, então, ó, o que aconteceu? Eu falei, eu já passei por... Quando você começa a construir algo grande, tentar ajudar as pessoas, você acaba incomodando, entendeu? E aí, não sei quem... Ah, com certeza. Porque tem um pessoal aí que já arrumou coisa, sabe? Vem com história, falando que ele... Aconteceu alguma situação, eles prenderam, tinha os assaltantes por aqui, pela região, conseguiram pegar o assaltante e cortaram ele na praça pública. Tanto é que se vocês forem ver na cidade, ele na praça, você vai ver lá, e você foi me cortar, então os assaltantes. E aí o pessoal se torceu, falando que não sei o que lá, blá blá blá. É porque após que eles foram assaltados. Peraí que eu quero ouvir a transmissão. Exposição de todos os moradores desse local. Alguns dias atrás, houve uma transmissão de pedido de ajuda, vindo do mercador Dolário. O mesmo foi assaltado e houve uma tentativa de sequestro. Os assaltantes foram encurralados na delegacia de Tarno. Alguns moradores da cidade foram extremamente corajosos e enfrentaram os assaltantes, solicitando ajuda dos moradores de Graben e Breno, que chegaram para dar o apoio necessário. Foi constatada uma morte, a qual a Fênix não teve informação da identidade. Os assaltantes foram mortos pelos moradores de Tarno, Graben e Breno. E o último, a própria vítima bateu em legítima defesa. Durante a ocorrência, um grupo popularmente conhecido como Alemães, moradores da delegacia de Topolim, que pelas informações não colaboraram com o resgate, porém se aproveitaram do momento que o restante dos civis ajudavam o mercador a se recompor e levaram todo o material que estava em posse dos assaltantes. Deveriam ser divididos com quem estava na linha de frente e colaborou com o resgate. A fonte Fênix obteve a informação de que até mesmo o pertence do mercador foi levado por esse grupo. Mas, todavia, o mercador Dolário encontra-se bem graças aos moradores de Tarno, Krabin e Vena. A Fênix os parabeniza pela ação do resgate do mercador. Próxima notícia. Desculpa perguntar, mas lá na Polônia a gente não tem esses cadeados assim, dessa forma. Como é que eu... Eu
Ixi, você lembra qual que foi a senha que você colocou? Então, na verdade eu nem mexi. Putz. Tava 111 a senha. Ah, então você tem que colocar, ó. Ô, oh, peraí que eu vou ficar quietinha, tá? Fica quietinho pra gente ouvir a fofoca. Tá, tá, beleza. Praticamente todos os pertences, sendo eles úteis ou não. A Fonte Fênix tem em posse a identidade de dois integrantes do grupo. Estamos averiguando mais informações. A questão principal é: será que há alguma cidade em Livônia que está segura? Voltaremos em breve com mais informações sobre este caso. Estivemos esta semana em uma cidade situada ao norte de Livônia, conhecida como Grabin. A Fonte Fênix, em suas investigações, descobriu muito sobre as reputações e ideais do atual líder e deputado Grabin. A cidade aparentemente está segura e livre de assaltos. Aos sobreviventes e andarilhos de Livônia que buscam um local para se estabelecer, Grabin até o momento é o melhor lugar, contando além de segurança com corpo médico capacitado e à disposição. Parabenizamos assim propaganda de deputado Grabin e seus colaboradores pelo trabalho na cidade. Já dá pra saber quem que é a Fênix. É mentira! Nota oficial. Fênix esclarece que somos um grupo independente. Não trabalhamos para terceiros, nem temos informantes. Então cuidado. Qualquer um que se apresente como parte da organização estará passando falsas informações. Igual você. Ah, e o horóscopo? Que hora que vem o horóscopo? Tira a bola do deputado da boca pra falar. Meu Deus do céu. Acabou, não era isso? Uma fofoca na minha vida, Jesus amado. Pega aí. Não, mas é uma rádio de fofoca isso aí, né? Só pode. É, moça, nós tá vendo aí. Eu, com tudo isso que aconteceu, minha vizinha morreu, eu achei que ia acabar, mas não acabou não. Ela deve ter deixado algum herdeiro. Ai. Nossa, eu sei que eu tô mal agora. Tá mal por quê? Ai, eu apanhei muito do infectado ali, ó. Ai. Eu acho que eu vou ter que ver ali nos meninos se eles têm algum remédio, senão eu vou ter que ir longe pra caramba pra pegar um medicamento. Eu tenho multivitamínica que ajuda. É, não vai ajudar muito não. Bom, eu vou. Bom, você pode me abrir pra mim, por favor? Ah, tá aberto. Eu vou levar umas carninhas aqui e vou ali, tá? Ai, tô até com dor. Nossa, tô ferrada. Meu, olha isso. Ai. Olha, eu vou indo. Eu acho que deu tudo certo pra você, né? Biel, muito obrigado, Nath. Fica à vontade quando quiser aparecer, tá? Eu vou lá devolver o alicate pros meninos lá. Ok. Até mais, viu? Obrigado. Até mais. Até. Você quer que eu vou lá? Eu vou lá nos meninos, se quiser, eu levo o alicate. Oh, obrigado. Eu que até agradeço, mais. Obrigado. Opa. Tchau.
Ai, ai, alguém abre pra mim, por favor. O que foi? Sim, esses lugares sagrados, porque que foi? Pecadores que se tomam, né? Então. Então vai dar licença. O que foi, tá aí? Ixi, Maria. Eu vou falar que vocês se mudaram. Eu acabei de tomar um remédio que o Caio me deu. Eu capotei aqui. Ah, tava aqui, morando num buraco. Pô, oi, Runha, oi, Runha. Tem isso, se tiver, eu tenho uma dor de meu. É bom. Caio. Tá passando mal? Tem. Ernesto, Caim. Tem uma visão muito boa. Tá culpa, Ernesto, Caim, tem alguém aí, algum médico? Senhores, senhores, por favor, fala embaixo aí, por favor. Eu vou conversar aqui em cima. Tá me ouvindo, Nath? Eu tô ouvindo, vem cá, não quero atrapalhar com você. Você ouviu outra vez? Passa. Que calúnia, né? Ah, ouvi. Não é estranho? Olha o fofoqueiro. Não, a rádio só faz defamar os outros grupos. Quer? Não é estranho isso? É, tem coisa errada. Fala, Santiago, tará. A Nath aqui tá mal. Eu tô zoado, eu acabei de tomar um remédio aqui. Eu tô me recuperando, tô com o coração na boca. Vem cá, assim. Mira. Ah, não, não. Tá com vírus também. Também? Eu tenho uma dose, mas tá muito longe daqui. Aquele que eu te dei, eu acho que serve, Caim. Acabou de usar, tá no Santiago. Que? Aí, vamos comer primeiro. Não, se tiver, eu vomitei agora há pouco, vou pegar um pouquinho de água. Sanduíche, um pra cada. Você tem alguma dose ainda, ou Ernesto, de Resveol? Ah, não sei. Deixa eu ver. Tentou já dar uma fez olhada. O diagnóstico ou não? Sim, sim. Deixa eu ver. O patrão tá chamando, tá? Ok. Pra quem é doido? Tá, né? Foi um passeio de limite, talvez. Pera. Ah, é. Deixa eu ver se tem lá dentro. Você fica vendo um outro e pode falar dos outros? Não acho estranho, não gosto disso, não. É horrível, mano. É a primeira vez que eu... Você é a cara. Então, e aí, conseguiram fechar uma copa pro rapaz? Consegui ajudar ele, fiquei com dó, sério mesmo, porque ele falou que foi lá em Topolim, ficou um bom tempo por lá, foi assaltado, levar todos os pregos dele, as coisas que ele ia fechar, aí eu falei, vixi, aí eu pensei em mim, né, porque eu fiquei quantas vezes eu fui assaltado, já me levaram quase um monte de coisa. Aí eu falei, ah, fecha por dentro, ali, ah, aqui. Tudo bem. Tem um grupo lá em cima, umas pessoas. E ela tá mais reunião. Pareceu uma voz de campo, tá? É, a família campo deve estar lá. Ah, é, Tony, que bom. Isso a gente viu, eu gosto dele. É. Está em muitos. Ai. Não, mas o Laurinho, vou te falar, muito estranho, algumas coisas. Você vê que falaram bem pra mim no rádio? É, exatamente. É muito estranho, né? Quando a pessoa pega... A pessoa que... Esse tal de locutor aí, que fica no rádio falando mal das outras comunidades, elogia algo. Você logo lembra que não é o Grabinho que tem aquele político lá? Exatamente. O político na minha época sempre pagava um por fora, né? Pra falar bem dele. Eu ainda acredito que esse político controla a Fênix de algum jeito. Ah, mas eu não entendi. O que é essa Fênix aí? Ah, aparentemente é uma pessoa, o codinome de uma pessoa. Acho que alguém deve se achar muito importante passar o titular, sim. Narcisismo. Tudo narcisismo. Então, é por isso que eu tô querendo descobrir quem é. Senhor Nelson, não tiver. Mas... Eu tenho uma dose lá, mas aparentemente as prioridades do grupo são outras.
se os caras querem começar uma guerra contra alguém que nem sabe quem são. E sabe o que eu fico pensando? Será que não é essa a intenção? Pensa comigo lá. Padre, cuida da cozinha. Tô cuidando aqui. Mas tá acabando já. Sim, acho que eu fiz muita coisa já aqui, mas tem nem um pau também que estava fazendo o sanduíche. Tipo chegou a dar aqui. Entende? Ih, mas a panela. Que passou? Ih, panela se foi. Ah, não tem problema, tem outras duas. Mas vamos olhar para os fatos. Alguém está querendo fazer uma guerra aí. Mira, não temos. Vi um na doce, mas não encontrei lugar nenhum. Alguém deve ter usado. Ah, entendi. Eu tenho. Eu tenho uma seringa, mas é bem longe daqui. Oh, ela é insetos? É exalismo. Aonde? Exalismo. Quando eu tô no norte, eu tô naquela região. Depois de Topolim, um pouco mais pra baixo. Aqui, perto. Ah, sim. Será que o patrão disponibilizaria o transporte? Não sei, né? Se puder me levar ou mais alguém, não sei. Acho que... A ver. É, ele tá ocupado agora, né? É a família Campbell que tá aí? Eles vão de carro? É um grupo bem grande. Eles estão a pé, eu acho. Nós temos um carro ali. A questão é só o patrão liberar. É, mas tem que ver, né? Ah, cara, eu tô tão cansado. Não tem tanta coisa pra ver, mas o pessoal prefere ignorar. E deixa eu falar, e aquelas coisas sobrenaturais aí, tem acontecido com você? Aparentemente cessou. É, se cortou, né? Cortando. Consigo subir aqui, tá? Na igreja, lá em cima da igreja. Ah, caramba. Então, tem alguma nova informação sobre isso? Eu vou dar um pulo na cidade e ver se eu encontro o remédio pra ela aqui na farmácia no carro, tá? Tudo bem, cuidado. Já volto. Tá se cortando mais? Tô. Eu vou tomar um. Aparentemente essa doença tá ficando mais. Tá evoluindo no corpo. Então, eu acho que é porque eu já peguei, entendeu? Como se de repente aquele medicamento, o anticorpos não tá. Ai, sei lá, eu não tô conseguindo nem pensar direito. Então, mas ô Lauren, eu não tinha tido mais não, viu? Depois que eu desenterrei aquele tabuleiro lá, não apareceu mais nada. Não falar que não, por acaso foi falar com o rapaz ali, as portas começaram a abrir e se fechar. Tinha resultado na universidade, mas aí quem apareceu foi o mercadão lá. Eu vou tentar falar pro pessoal que dá pressa. Não, acelera, é porque eles estão resolvendo o negócio. Vamos tratando aqui. Uma vez quando eu peguei esse vírus ali,
foi quem? O Ernesto me ajudou ali embaixo, né? Aí eu peguei uma infecção generalizada, consegui o medicamento do rapaz lá de dentro. Os caras estão numa reunião lá. Esperar um pouquinho. Espero. Aí eu sei que eu tô falando com o Breno. Então, é Zalesmo. Então, e aí, eu não consegui nem enxergar direito, peraí. Aí o rapaz de Brena, que é mecânico, uma vez eu encontrei com ele bem no começo aqui. Aí ele me deu um medicamento, eu tô devendo pra ele um reparador elétrico. Aí beleza. Aí eu sei o que aconteceu comigo, que me deu uma dor de cabeça. Sabe que ela vai dar aquela dor de cabeça? Sim, eu sim. Acordei, nossa, tava cheio de hematomas. Aí lascou, né? Um te deu outra. Aí eu peguei de novo esse bicho maldito. Já que minha cabeça tava começando a doer, eu tava achando que ia virar um doente igual que tem aí. E aí, a minha sorte que tinha um grupo que fechou um galpão lá perto de Zalesmo, em Adamoa ali, porque tinha uma moça chamada Scarlet. Aí ela me ajudou com o medicamento. Como? Oi? A moça. Como de quem? Como? Uma menina chamada, uma moça chamada Scarlet, ela me ajudou com o medicamento. Aonde? Oi? Aonde? Lá perto da minha casa, lá em casa, ó. Quando eu tô no norte, deixa eu ver que eu tô portado. Quando eu tô no norte, nossa, acho que acabou. Tem um pouco aqui, mas ela tá. Não tá desinfectada, não. Ah, eu peguei. Ah, nessa hora não tem nem como, mas eu Você sabe onde ela mora? Se ela mora por lá? Mas por quê? Não, ela foi muito gente boa, não, amigo. Ela me ajudou. Eu só dei uma máquina que eu tinha acabado de achar, que eu falei assim, troca de medicamento, eu sei que eles vão cobrar alguma coisa, né? Aí eu ofereci uma máquina de costura que eu tinha acabado de achar, que tava pesada. E aí eu acabei trocando com ela pelo medicamento, aí ela me deu. Me deu até duas doses. Era que eu tinha guardado lá, segunda dose lá. Se ela mora por lá, ou você só encontrou ela? Ela mora, aparentemente, ela tava lá. Vem cá. Eita, um milagre do padre, vai lá. Ô padre, tu vai orar por mim? E olha que eu não tenho nem tanta fé assim, viu? Aqui em cima. Opa, consegui encontrar minha filha. Você tem, padre? Ô, meu. Fui lá na cidade correndo, consegui achar no carro. Olha só. Acho que já ajuda. É um milagre, então. Se Deus quiser, minha filha. Sempre tem, assim, escondido, só que a gente passa, às vezes, e não vê. Eu me afasto daqui. Vou aplicar aqui, hein, padre. Ok, eu vou deixar você... Padre, o Senhor é um santo. Ô, rapaz, olha, Deus está sendo hora. Muito bom comigo. Vai levar um sanduíche pro Senhor comer. É só na base da oração. Na sua boquinha que você tá merecendo, viu, padre? Obrigado, meu filho. Pô, mas de luva, tá... aí você quer me passar doendo. Tá branquinha. Olha lá. Olha esse bife. É agora. Sei, deixei. Agora acabou mesmo. Agora foi isso tudo. Então vamos negociar mais, padre. Ok, é sempre bom. Agora acabou mesmo. Nada, minha filha. Se você encontrar mais desse remédio e ficar com um sobrando alguma coisinha assim, é sempre bom ter. Eu tenho uma dose. Ajuda os meninos. Eu tenho uma dose lá, mas é longe daqui. Até eu e os meninos ia ver. Não tem problema. Fique tranquilo. Mas
Fique tranquilo, pode ficar tranquilo. Nossa, cara. É sempre bom, se tiver um sobrando por aí, é bom trazer, porque a gente sempre ajuda. Não, quem é? Quem, meu filho? Qual que é a cidade que a gente tem que pegar o negócio? O padre resolveu. O padre salvou aqui. Sério, padre, você conseguiu? Consegui. Eu fui lá na cidade rapidinho e consegui achar um. Caramba. Só que agora realmente, agora acabou mesmo. Agora não tem mais nada. A gente vai dar um jeito. Não, eu tenho lá, como eu falei, eu tenho lá. Quando eu tiver por lá, daqui uns 2 dias mais ou menos eu vou pra lá. Eu só tô com receio de ótimo. Ser assaltado no meio. Tranquilo. Como é bueno, padre. Você é bueno. Tamo junto, meu filho. Parabéns, padre. Tamo junto, meu filho. Plantador de abóbora. De a fome ninguém morre. É isso aí, nem de doença, o padre. Acho que tá conseguiu tudo. Na verdade, o padre deixou um negócio lá na fogueira, não sei se ele esqueceu. Não, padre, esse padre entende da caridade, o outro não entende de porra nenhuma. O outro tá sacando. Andou por onde, Nath, esses tempos aí? Eu tenho, quando eu cheguei aqui em Livônia, eu fechei um galpão ali em Zalese. E aí, quando eu vou pra lá, eu vou pra norte lá pra ver se eu acho algumas coisas interessantes pra troca, sabe? Eu até coloquei no bilhete, eu falei que daqui uns 2 dias eu vou pra lá, se tiverem precisão. Uhum. Aí eu trago. Tem algumas coisas interessantes lá, tipo cabo de energia que eu tenho guardado. O que mais que eu tenho? Tem uns negócios lá ainda. Tanto é que eu consegui até um remédio que passei. Não sei se que acontece com vocês. Às vezes eu tô andando assim, do nada, minha mente trava. Não sei o que acontece, sabe? E aí, eu, de repente, eu, quando eu acordei, tava com um monte de hematoma no meu corpo. Enfim, aí eu peguei. Nossa! Aconteceu comigo hoje, então, isso. Não, isso aí foi. Hoje. Isso aqui também aconteceu comigo. Esse resultado desse TWD aqui é isso também. Não sei o que tá acontecendo. Uhum. Só cheguei aqui perto. E não sei não, viu, gente? Mas eu tô achando que é nada. Eu cheguei perto ali da universidade e me deu um negócio. Tá amarrado. Ai, meu Deus, tá amarrado. É isso. Será que a gente pode terminar de conversar ali, né? Opa, vamos sim. Calma aí, os meninos ali, deixa eu. Vou entrar na conversa ali. Ah, havia um urso perto da fábrica. Da fábrica, quando eu volvi ele de lá. Vocês me dão liberdade aqui? Caro Branco, né? Estamos um pouco atenção, mas temos. Opa, família Capa, tudo bom? A Nath aqui, ó. Como é que vocês isso. Estão? Ô, Nath, tudo bem? Opa, Nath. Ô, bacana. Prazer olá, revê-la. Bem? Olá. Bom saber. Gente boa, viu, São Miguel? Sim. Gente boa também. Nesta casa só entra gente boa. Não aceitamos. É. Bandido nós penduramos em árvore. Sim. Sumiu, hein, Nath? Passamos lá nessa casa umas 3 vezes, não te encontramos lá. Quando eu tiver, eu tava lá pro norte. O negócio tá lá. Ah, sim. Bom, não quero atrapalhar. Entendi. A conversa deles, não. Vista então tá bom, gente. Oh, tranquilo, que é isso. Então é isso aí, seu Miguel. Sim. A gente volta a se falar. Breve a gente vai. Sim. Precisando é só chamar primos de Nadibor, né? Ou primos do. Ou primos do sudeste, né? Podemos combinar isso. Algo do tipo, né? E combinado. Vamos tentar falar o mínimo no rádio, né? Isso. Para não dar o braço a torcer ao norte, tá vendo? Sim, com certeza. Mas é isso aí. A gente vai seguindo, que a gente tá com outras coisas para fazer ainda. A gente seguir o nosso caminho, a gente volta a se falar então. Então, pessoal, foi um prazer conhecer vocês, seu Miguel, prazer. E a gente. Até mais, então. Prazer é todo meu. Precisando, é só procurar a gente. Bom, depois eu vou passar lá pela região de vocês, hein? Tudo mesmo, depois passa lá. Até mais, viu? Vamos ver vocês. Até mais. Tchau. Foi bom te ver também. Até mais. Tchau. Até logo. Você quer o carro da abóbora? Pode pegar a abóbora.
Tá. Tem pessoas boas, né? Não, são. Eles me ajudaram, foi eles que me levaram até Zanese pra pegar minhas coisas aqui pra fechar. Eita, não vai ver assim, ó. Vamos subir agora. Tranca do portão ali. Tá comigo, padre. Ah, ok. Coloque lá, por favor. Meu coração meio disparado, entendeu? Sim. Mas eu não entendi o que você sabe o local. Essa menina que você encontrou, você sabe se ela mora por lá, o local? Ah, nossa, ela me ajudou pra caramba. Ela disse que não é médica não, mas que tinha um pouco de conhecimento. Foi quando ela me deu o medicamento, mas tanto é que fui eu que me injetado. Mas uma mulher deixada, então. Não tinha outro capaz lá com ela. A voz dele me pareceu familiar, parece que eu tinha encontrado ele com o pessoal de Breno uma vez, lá em IDEC. Você sabe o nome desse outro rapaz? Não, não deu, eles não saíram pra fora não, estavam conversando lá dentro. Eu cheguei um pouco pelo portão, pedindo ajuda, né? Aí ela desceu, ela não, aí ele falou, vai lá, Arlete. Eu pensei que era Arlete o nome dela, né? Chamei ela de Arlete. Mas é Scarlett, mas por quê? Não tô entendendo. Meus boatos chegaram até a gente. Eu estou em busca de uma menina que anda sempre com um rapaz. E falaram que eles estão em uma movimentação mais ao norte mesmo. Você sabe, poderia apontar o local onde eles ficam? Opa, como sim, vá perto da minha casa. Eu tive que voltar lá para entregar. Mas aquilo ali foi fechado faz pouco tempo, pelo menos. Porque a última vez que eu tinha ido lá, eu vi que tinha umas barracas em cima, assim, do prédio, mas não tava fechado o lugar. Mas eles fecharam um lugar grandão, assim, sabe? Parece que vai fazer uma comunidade, alguma coisa assim. Sim. Então acho que ela não anda só não, viu? Pelo que eu vi. Mas por quê? Ela parece ser gente boa. Aparentemente... o que eu tenho são apenas fragmentos. Eu acho que... essa garota possa ser a Fênix. Nossa, mas por quê? Não parece não. Sei lá. Bem, foi algo que o governador deixou escapar uma vez. Ele falou que havia contatos importantes ao norte. Essa tal de Scarlett é uma delas. Ah, ele comentou isso? Isso. Assim, é lá perto da minha casa. Como que eu vou dizer pra você? Você tem um mapa aí? Fala o nome da cidade que eu anoto aqui no papel. É Adamol. Só que não fica na cidade, na Adamol. É tipo um pouco mais pra cima, como se fosse um, onde tem um celeiro, uma casa, um galpão de... como que eu posso? De alumínio? Fica fora da cidade, então. É uma parte mais pra cima da cidade. Foi, inclusive, eu acho que no dia que eu tava lá com ela, passou um Olga branco igual o de vocês. Acho que vocês passaram em frente, praticamente, no dia. Não sei se você tava dirigindo, não sei quem é. Tinha duas pessoas no carro. Que o carro que você tava... Sim. Não é o carro do branco, do Miguel, que eu vi lá parado dentro da... Quem sabe a senha da nossa cela, da igreja? Isso mesmo. É, não tem o tampo da frente? Mais ou menos isso? É. Então, agora uma coisa, quem passou lá? Um de vocês lá. A casa que essa pessoa tava lá era um galpão? Uma escola? Não, é um galpão. Era um celeiro. Você lembra a sua casa lá em Geraltal? Pronto. Sim. É aquele prédio lá. Montaram umas barracas lá em cima. Toda vez que eu passo por lá, porque eu corto caminho por ali pra vir pro norte. Depois, senhores, depois do terremoto, teremos uma reunião interna com todos aqui. Tudo bem. Você me ajuda muito, né? Vou dar uma descansadinha rápida. Não, vocês que me ajudam. Eu tô com meu coração faltando pra eu ia bater minhas botas. Eu vou averiguar essa informação, mas talvez eu possa estar errado. Tudo bem. É direitinho, mas acho que não. Calma aí, Fênix é o pessoal do rádio aí que tá falando? Não, exato.
Não tem como provar, como eu disse, são apenas fragmentos. Entendi. Não tem como ter, não. Senão ela tinha me interrogado, perguntado alguma coisa. Eu falei que era de nave e tudo mais. Não tem mais como. Tudo bem. Você. Pode descer. Tá, você quer falar alguma coisa? Não, é lógico. Tô. Sem problema. Qualquer coisa que você souber, se você precisar de alguma coisa, você pode vir aqui. Tá, vocês estão precisando de algo assim, alguma coisa específica? Porque eu vou, daqui a uns dois dias, eu vou dar uma pro Ward. Ah, nada demais. Não, qualquer coisa que você tiver, não tiver precisando, você pode trazer. Tá. E a espada, acabou? Tá sendo útil? Opa, tá. Só que eu deixei lá, porque eu fiquei com medo de ser assaltado, você acredita? Eu ando pelo meio do mato, tá? Eu ando pelo meio do mato, tá? Tá, segura, tudo bem. Pai, me salvou. Nossa, mas ficou muito bom aqui, viu? Olha isso. É, tá bem arejado aqui. Melhor que aquela fábrica apertada e esquisita. Não, não é só isso não. A questão também é a visão, né? Só precisa tomar cuidado com aquela casa de piano ali. Você tem alguém que fechou ali? É, aquela casa a gente já olhou, não tem como ver de lá pra cá não, sabe? O vidro é bem... Tá sentindo melhor, Nath? Nossa, agora a gente fechou. Ah, que bom. A gente fechou a delegacia. Essa delegacia, né? É. Isso. Bom, ó. Ficou muito bom aqui, viu? Qualquer coisa que você souber pro norte, pelo norte, de comunidades e tal, você pode trazer até mim? Não, tem problema nenhum, sim. Eu só sei que vai abrir uma coisa pra ele. Tô doida pra comer lá. Lá em Brenda, né? É. A gente se encontrou com o pizzaiolo. É, o tal de qual é o nome dele? É, Tchutchu. Ele tá me devendo uma pizza de pepperoni, tô esperando ele abrir a pizza. Eita! Tudo bem, perfeito. Vamos esperar essa tempestade passar.